O boi saiu para beber. Onde ele foi? Fala. No boiteco. Sabe o que o poste falou para o cachorro? Fala. Não adianta me regar. Eu não cresço mais. Qual o casal de animais que Noé não levou em sua arca? Qual? O casal de peixes. Sabe quantas ovelhas são necessárias para se fazer um casaco de lã? Fala. Só uma, desde que ela saiba tricotar. Sabe por que a galinha não sabe andar na cidade grande? Por quê? Porque é galinha caipira. Sabe qual a diferença entre o gato e a Coca-Cola? Fala. O gato mia, a Coca-Cola light.